Olá, rapaz. Do que você chama isso? Ah, festinha. O que tem no saco, Crowley? Nada. Sério, talvez eu possa... Qual foi? Você roubou o banco de sangue? O que que há? Você dá um lixo. A gente estava contando com você e deixou a gente na mão. Seus seguidores contavam com você para matar Abaddon e você deixou eles na mão. O rei da cocada preta. O capitão do mal. É patético. O que é isso? Uma intervenção? Precisa se concentrar, Crowley. Mantenha o foco. Vai deixar o inferno ir pro inferno? Vocês não sabem o que é ser humano. É seu DNA, meu vício, minha cruz, meu fardo. Já entendi, relaxa. Esse lado obscuro, o lado Anthony Wayne, deixa a gente carente. Precisava dela. Lola me usou. Ela relatou tudo o que eu fiz para Abaddon. Crowley, você falou com ela da primeira espada? Ah, eu não sei. As coisas ficam confusas quando eu estou medicado. Perfeito. Se ele contou para Lola, ela certamente contou para Abaddon. Quer dizer que Abaddon tá caçando essa coisa também. Escuta só, essa porcaria vai acabar agora. Tu vai ficar pianinho. Tá? Vai largar no trampo, tá? De volta a essa cova imunda. Podiam ao menos ter posto almofadas. Foco.